pessoal, meu nome é Marcos e hoje eu estou aqui para fazer um comunicado muito importante. Que nesse São João não podemos fazer fogueiras e nem soltar fogos, que senão pode prejudicar pessoas com doenças respiratórias. E então não podemos fazer fogueiras e não soltar fogos. Não vamos fazer fogueira esse ano por causa da Covid-19. Yes! Esse ano não pode fazer fogueira, nem soltar fogo por causa, tá proibido por causa do Covid-19. Esse ano não pode fazer fogueira, não pode soltar bomba por causa desse Covid-19. Não pode fazer fogueira e não pode soltar bomba, porque o Covid-19. Bom dia, meu nome é Joserran e hoje eu tô aqui para relembrar que não pode soltar fogos porque senão acaba com a saúde de nós. Pode soltar bomba e não pode jogar, não pode tirar a chaleira, não pode fazer fogueira e não pode fazer mais o quê? Não pode soltar bombinha, não pode estalinho. Não faz fogueira por causa que a fumaça prejudica nossos pulmões. Eu cuido de vocês cuidam de mim.